como isso. Vê-se mesmo a caça? Mesmo a caça? Dã? Não? Vê-se mesmo a caça. Xis de tata, tzi. Yes, de tata. Xis de tata. Já põe no pichari, se vê. Ah, não apunho o câmera. Câmera ele. Estou aqui, uma faca. Não vou te esquecer, mas vou pegar. Mete uma olhada. Uma faca, uma olhada. Mas até, mete até. Olha. Se vê, baixo. Se vê. Dizer, dizer, metade. Se vê. Se. Hã? Se vê. Se vê. Não te ensine. Vês que tristeza. Vê, faz te ensine. Vê, não te ensine. Tristeza. Não te ensine. Não te ensine. Bravo. Se. Hai zero, tata. Se vê, puiuto. Se vê, puiuto. Hai zero, tata. Hã? Se vrei. Se põe em curso, está em cor. Se vrei, Godnark. Sim, mas tem chance de ver, sim. Se vrei, puiuto. É isso, tata. Se se dê, tata, tzi. Se vrei, mas... Se vrei, baieto. É isso, tata. Se vrei. Já puxou, Lorek. Se se dê, tata. É isso. Hã? Se se dá, eu. Ce vrei să-ți dau? Ia zi. Îți dau ceva, papa? Vrei, papa? Ai mâncat, măi. Poșă, chiar să vedem noi. Nu să-ți dau de conferma aia, văd, nu vezi?